Oi galera, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou mostrar um cachorro que tem aqui no Rio das Ostras, show. Também se você não é aqui no canal, se inscreva agora. E a meta desse vídeo é 20 likes. Então já deu seu joinha e acompanha o vídeo aí. Gente, vou mostrar ele. Tem que chamar primeiro, vou virar a câmera. Leno! Leno! Gente, a comidinha dele. Pai d'água. Comida. Leno! Leno! Leno, Leno, Leno! Vou chamar ele. Gente, ele vai aparecer. Gente, olha o Leno! Leno! A gente tá comendo ali a comidinha, a água. A água é dele, né, gente? Ele corre muito, fica com sede. Igual a gente, corre muito. Leno! E agora ele tá comendo. Ele tá comendo. Aqui, aqui. Oh, Leno, não vai embora. Ele foi brincar um pouquinho. Quando ele bebe água, que ele brinca muito, ele fica cansado. Aí, quando ele tá cansado, ele vai beber água e é mais energia pra ele. Eu vou gravar da sala, porque é lá que ele está. Brincando. Aqui. A sala. Cadê ele? Ali, aqui. Lenho. Aqui. Ele tá aí, Manu? Tá. Porra. Ele não tá. Ele tá correndo. Olha lá. Olha lá, gente. Gente, vocês viram que fofurinha? Olha, mãe, o Ronaldo abriu um negócio ali. Cadê ele? Gente, olha lá. Cadê ele? Olha lá ele. Ele tá olhando pra cá. Tá olhando, tá? Calma aí, ele vai vir. Olha lá o que ele tá fazendo. Abriu o tampão. Gente, é uma casa, lembrando. Gente, ele tá ali, gente. Marcelo, pega a câmera. Pega a câmera. Marcelo, faz no teu colo. E ele pula em cima de tu. Fica brincando, faz? É. Assim, mas tem que assobiar. O que eu falei? Quem matou a menina? Os caras, não foi? Sei lá. Cadê ele? E aí agora faz. Não sei se dá pra ver ele. Agora tá bom. Olha. Mas ele tem que fazer, cara. Não tá aí, não. Ele não vem, né? Vem. Ó. Vou embora, vou te deixar. Ele tá onde? Olha lá. Não, cadê ele? Tá aqui? Bora lá, gente. Bora gravar ele. Tá aí? Não. Esse ele não tá aqui também. Então bora lá. Vamos ver se ele tá aqui. Pai, cadê o Leno? Tá aí, pai? Que dia é hoje? Viu? Ele? Não. Leno! Gente, vou te chamar o Leno assim. Leno! Assim, ó. Leno! Tenta subir, Leno! Então faz isso. Leno! E agora ele vai aparecer. Leno! Você é vergonha. Quem não souber pode fazer assim. Olha ele. Viu, gente? Apareceu. A mãe vai sair agora. Não tô como. Você tem que fazer logo. Então sai daí e vem levar ele.
Tem que chamar assim, Lena. E no teu colo. Comida dele. Só e água, né, gente? E aí meu pai vai fazer caldo de cana. Olha lá. Gente, vem cá. Vocês, calma aí, vou coisar a bucha. Tá, a calhota. Gente, se vocês querem que a gente mostre as praias do Rio das Ostras, então bate a meta. Hoje eu vou numa praia, eu vou tentar gravar pra vocês. Tá, galera? Então, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostar, bate comentários. E também no próximo vídeo, depois da praia do Rio das Ostras, eu vou fazer picolé versus frutas.